Bom dia, povo! Tudo bem com vocês? Bom dia, gente! O Milton Buzão na área mais uma vez. Bem acompanhado dessa vez com a Raíssa. Oi! Olha lá, nossa piloto Mirim. Agora com o celular. Por que ela tá com o celular? O que está acontecendo? Gente, hoje, deixa eu só mudar para cá, para ficar melhor. Vem mais para cá, gatinha. Isso. Hoje é um dia muito especial. E nossa pequenininha, daqui a pouco vai mudar. Ela vai ir para Minas Gerais, né, gatinha? Uhum. Vai para Minas Gerais. E assim, o que que ela vai levar embora? Né? Além de toda a saudade, toda a experiência que a gente teve. Ela vai levar embora isso aqui, ó. Ó. Nosso pequeno desbravador guerreiro Telo. Então agora, oficialmente, esse drone guerreiro que fez bastante vídeo pro canal passa a ser de quem? Da Raíssa. É, e hoje ela vai voar. A gente aqui no Parque Lógico de novo, onde aliás fizemos nosso primeiro voo. O primeiro voo do Telo, né, gatinha? Ela tava filmando aqui, ela foi nossa cinegrafista com a GoPro. E o primeiro voo do Telo foi registrado por ela e agora o Telo é dela. E hoje a gente vai voar junto. Telo e o Mini 2. Bora voar! Valeu! Tchau, tchau! Então, gente, tá aí o Telo. Tá aqui nossa guerreira. Bora lá, gatinha, faz voar. Uhul! Primeiro voo da gatinha com o Telo! E agora oficialmente dela! Brinquedinho bom! Faz ele virar pra você! Ele tá indo sozinho! Então, pra frente! Ele tá indo sozinho! Pronto! É, gente! Tá aí o nosso pequeno Telo, vai levantar voo. Uma das últimas vezes aqui na cidade de Araras, aqui no estado de São Paulo. Depois ele vai voar nos ares de Minas Gerais, junto com a Raíssa. É um dronezinho guerreiro, é um dronezinho muito bom, gente. É um dronezinho com uma qualidade de imagem bacana. Dá pra fazer uns vídeos bem legais com ele. É um pouco mais difícil o controle, pelo menos eu achei, eu não consegui fazer ele ficar compatível com o controle Bluetooth. Então eu tinha que controlar pelo celular. Então eu acho isso um pouquinho mais difícil. Mas eu acho, né? Tem gente que se adapta muito fácil. Aí, aí, minha gatinha. Aqui vai pra Minas Gerais. Ó, já deixa o like, gente. Já deixa o joinha. Pra Raíssa, pelo menos. Já se inscreve no canal, porque ela vai embora. Nessa hora, gente, o drone tá fazendo essas coisas porque o Telo, pra quem tem um, sabe que ele dá cambalhotas em todas as direções. É bonito de ver ele fazer isso no ar, só que a imagem fica muito esquisita. Dá até uma vertigem na gente. E continua, e voa, e desce, e troca a bateria. Aí, ó, pusemos os dois. Ó o Mini 2 ali, ó. O Mini 2 subiu, pra filmar ele um pouquinho, pra filmar o Telo. Aí o Telo subiu também. Olha lá. Eu com o controle do Mini 2, a Raíssa com o controle do Telo, falando que a gente tá aparecendo na tela dela. Bonitinha. Mas é isso, gente. Eu acho que mais do que o drone, acho que vai levar esses momentos com ela. Sabe? É um momento de fazer junto, de participar junto, de brincar junto. É muito gostoso esse momento em família. Acho que não tem o que pague. Não tem o que pague. É muito bom. Eu, pelo menos, gosto muito. E ela, pelo visto, se diverte também. Então, é muito bom para os dois. E aí, continuamos com o Telo voando. Daqui a pouco, aparece... Olha lá, olha o Mini 2 passando. O Mini 2 passou rapidinho. Aí ela foi filmar o doguinho, lá brincando com o Frisbee. E tem uma galera que vai no parque ecológico, leva o doguinho. E o doguinho fica brincando com os brinquedinhos, e fica solto lá, gente, é um pessoal bacana, sabe, é um lugar muito especial para a família esse lugar aí, é muito gostoso, olha lá, olha que vida difícil, o casal brincando com a doguinha se divertindo ali esparramado na grama, muito bom, e a gente voando, ninguém incomoda ninguém, todo mundo se diverte, é muito bom. Olha
lá, o doguinho vai voltar porque ele quer que joga. Ah, o nosso querido Telo! A carinha dele aí na plataforma de lançamento. Isso é muito bom, viu, gente? Isso não é frescura, não. Eu comprei esse negócio aí porque, assim, não deixa subir terra, sujeira, não deixa invadir os motores do drone. Protege, né? Porque é um brinquedo caro. E aí subiu o nosso guerreiro. Ai, que bonitinho. Muito legal esse brinquedo, gente. E é legal porque a criança pode brincar, o adulto pode brincar. Ele te gera uma imagem muito satisfatória. Então, num churrasco de família, você levanta, faz a filmagem da família toda. Você pode estar na foto, porque ele tira a foto também. Então, você faz a foto da família com você na foto, não precisa ficar longe e colocar depois no Photoshop. É um brinquedo que vale muito a pena. É DJI, né, gente? Tem a DJI no meio, a DJI, então... E olha como fica paradinho, olha que bonitinho. Fica... paradinho. Nessa hora eu acho que ele tava reclamando de bateria, que eu vi a luzinha vermelha dele ali, ó. Mas eu não sei por que não. Olha, mas olha que beleza. Niveladinho, paradinho, bonitinho. É um brinquedo bacana, gente. Você passa horas aí se divertindo. Mais uma subida. Esse é o Intrépido Telo. Chega até 30 metros de altura. Então... para uma criança, para alguém... Aí já é com o Mini 2, tá, gente? Eu tô brincando aí com o cachorrinho, chegando com o Mini 2 bem pertinho dele, mas ele ficou meio com medo, correu lá pra mamãe dele. Cachorrinha, eu acho, porque tem uns lacinhos na orelha, muito linda. Mas é gostoso, gente. A gente se diverte, voa um pouco, fica com a família. É muito bom. E a doguinha tá lá, e, ah, vamos jogar o brinquedinho, bora jogar. E ela corre atrás. E o legal é que ela volta e entrega pro dono. Eu tenho um doguinho chamado Zeus, que se eu jogo as coisas pra ele, ele corre e esconde, ele não devolve pra mim. Então tem a personalidade dele, fazer o quê? Mas aí, voamos, nos divertimos. Olha lá. Sobe de novo, pequeno Telo. Aí foi a hora que ela foi filmar o pessoal do cachorrinho ali. Mas eu peguei um contraluz, então aparece só a silhueta do Telo. Mas olha lá. Bota ele pra frente, faz ele rodar, faz ele filmar. E ele tava filmando o cachorrinho ali, registrando aquele momento da família. A única coisa que eu falei pra ela, não chega muito perto, porque o Telo, assim, ele tem um controle preciso, mas qualquer vento pode desvirtuar a rota dele. E aí, gente, eu fico com essa linda imagem nessa órbita feita pelo Mini 2 automaticamente, com essa nossa princesa que vai para a mina. Vai com Deus, minha linda! Se divirta muito lá! Voe muito! Valeu, gente!